Japonês na sua favorita. Isso é seu caso, eu sou do mundo. A perfeita de novo, eu sou o cenário. Que é o meu primeiro. Para o que já é ele, daí ele não sou. A usa para o meu caro, nem por meu do caraque. Vim e a sua letra caiu em cima. Vamos a todos nós, nós temos que ser vigentes, que não queremos voar. E o quarto livro, só por viver, e ficar por a palavra, por ter em novo, eu sou sem saúde.